de Superbike. Hoje vou falar sobre uma volta a este circuito. Começando pela primeira curva, nós vimos da reta da meta, a fundo, e fazemos uma travagem onde tiramos 3 velocidades. É uma travagem bastante forte e temos de saber controlar a moto, mas também não devemos parar muito a moto porque depois perdemos a velocidade em curva. Depois a saída da curva é feita com bastante normalidade. Entrando na curva 2, temos de tentar chegar o mais à esquerda possível e depois a curva em questão é feita não a fundo, mas sem tirar muita velocidade. Chegando à curva 3, que é uma curva que eu gosto muito, fizemos uma travagem fácil de se fazer e a curva é a subir. Fazemos a curva, pronto, com facilidade. Chegamos à VIP, que é uma curva assim mais complicada, acho que para muitos pilotos achamos o mesmo. E é importante que façamos a curva bem para depois não afetar toda a reta interior. Chegando depois à parabólica interior, que é uma esquerda assim grande, também é uma curva assim simples de se fazer, temos também de saber travar como deve ser e não travar muito a moto, não parar muito a moto. Depois chegamos à curva da orelha, também é uma curva que eu gosto muito, faz muito bem, ali pendurado em cima da moto é bastante divertida de se fazer. Depois fazer a direita antes dos S's, que é a curva, os S's são a curva que eu mais gosto neste circuito e que acho que ganho bastante vantagem em relação aos outros pilotos. Gosto bastante da transição que é feita da esquerda para a direita. Depois a esquerda antes da parabólica, que é bastante importante que não entremos muito cedo para não afetar a transição depois para a parabólica. E a parabólica costumo ter duas mudanças para ajudar a girar a moto e depois quando abro gases mantê-lo ao fundo e depois, pronto, depois chega à reta da meta e repetir este processo